Vocês aqui não me conhecem, eu sou a Bruna Reis. Hoje eu tô aqui no sítio da Isis. E hoje eu vou mostrar como se pendurar nisso. É assim, você tem que pegar duas cordas, amarrar em um pau, em alguma coisa bem resistente. Segura bem e vai! Yupi! Cadê seu pai? Não sei. Mãe, cadê os palhaços, filha? Ali, olha o zaiteiro aqui. Que tá... Cadê o palhaço malvado? Você será que não vai fazer um campeonato de pesca? Quem? O japonês, né? Ah, foi buscar. Cadê o pai? Tá se molhando? Ai, que burro. Gente, vocês dois. Qual a palhacinha? Gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. A palhacinha foi... se pendurar naquilo, daí ela caiu de costas, gente, ela chorou tanto. Sério, Pérola? Palhaço malvado! Ah, não fica reservando. O palhaço um dia foi se balançar na rede desse jeito assim, igual o balanço no balanço, né? Ele foi lá em cima usar a torre. Gente, o palhaço bonzinho, ele tava numa rede, foi segurar assim, ó, do jeito maluco que eu vou. Passou o Johnny assim, daí atropelou o Johnny. Histórias de Pérola, histórias do sítio de Pérola, amor. Ó, eu tô preocupada, cadê o palhaço malvado? Sumiu! Gente, cadê ele? Eu tô ficando preocupada. Palhaço malvado! Palhaço malvado! Gente, faz tempo que ele sumiu, vocês não viram? Ele não tá lá dentro, tá amor? No banheiro? Não tá. Deixa eu ver se ele tá no banheiro, vem cá. Ele não tá lá dentro. Gente, cadê? Pérola, você viu o palhaço malvado? Malvado! Pelo que eu lembro, tinha ido pra lá. Gente, tô ficando... A última vez que a gente viu ele foi pra lá. Onde que ele foi a última vez? Elas falaram que foi pra lá, amor. Vamos atrás dele, tô preocupada. Vem logo, gente. Vamos, tô preocupada com ele. Vamos por aqui. Bora, Rebo. Gente, cadê ele? Palhaço malvado! Que estranho. Vem, amor. Vem. Tô preocupada. Falando sério. Gente, será que ele caiu no rio? Não, né? Ai, credo. Não. Palhaço malvado! Palhaço malvado! Ele tá aí, amor? Não tá. Ué, onde é que ele tá? Gente, eu tô preocupada. Será que ele foi na casa do vizinho? Tá aí, palhaço bonzinho. Gente do céu. Ai, amor. Eu sentindo, ai, eu gente. Na hora que a gente tava gravando. Será que ele foi na cachoeira? Negócio. Vamos lá ver se ele tá lá. Vamos. Malvado. Vamos ver se ele tá na cachoeira. Porque ainda bem que ele tá. Cadê o malvado? O que aconteceu? Você viu o palhaço malvado? Ele está protegido. Não, o que aconteceu? Ele sumiu. Não é se eu pegar sinal. Conseguiu? Ah, consegui. Palvado! Você não tá preocupada? O que aconteceu? Palhaço malvado! Vai, amor, vamos indo, vamos indo. Hã? Hã? O que aconteceu? Você viu? Fala. Ué? Sumiu, gente. Meu Deus. Malvado! Olha lá, Deli! Gente, corre! Pera, filha! Pera! Pera, filha! É perigoso! É perigoso! Ai, não corre! Fica aqui! Gente do céu, fica aqui! Daqui! Mor, cuidado, mor! Vocês estão escutando barulho? Você escutou? Japa, vem comigo! Vai, eu tô indo! Palhacinho, vem, que você é forte! Eu tô escutando barulho! Eu também ouvi. Ah, mano, tem alguma coisa ali. Malvado. Ajuda ele, gente, ajuda. Vamos tirar o gás. Palhacinho, tira ele daqui. Palhaço malvado. Vem aqui, ajuda. Ajuda, Isis, todo mundo. Cuidado com ele, cuidado. Vai, vai lá. Tá, tenta acordar ele. Tenta acordar ele, que eu vou ver. Mano, eu tô escutando um barulho muito estranho, velho. Que é isso, mano? Maligno! O maligno tá aqui! Nossa, mano! Eu sabe...
Eu sabia que era você! Eu sabia que... Japonês! Meu Deus! Você machucou o palhaço malvado! Japa, vem! Ele tá vindo! Vai, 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 vai! Vai, malvado, vai, vai! Vai, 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 vai! Corre, corre! Corre! Corre, japonês! Meu chapéu! Ai! Corre! Corre, Isis! Corre! Fecha! Ai, meu Deus! Gente do céu! Corre! Vai, vai, nossa, japonês, você tá lerdo, hein? Machucou você? Onde que o pau? Meu, ela é forte, hein? No capote que eu tomei. E o pau, porque o pedaço de pau quebrou nela? Isis, o pau pegou em você? Sim, mas não doeu. Ai, que bom. Gente, você é uma patinha do palhaço. Olha lá, ele tá vazando, ó. Sai daqui, ó. Nossa, mano, ele seguiu. Eu falei pra vocês que tinha alguma coisa lá embaixo. Eu não falei que eu vi um negócio azul? Olha ela com um pedacinho de... Vem aqui, vem logo. Ela é muito corajosa. E o malvado, tá bem? Ele não vai vir aqui agora. Ele machucou o malvado, bem. Ele machucou o malvado. É melhor a gente deixar ele lá dentro. Não, ele não vai vir. Aí você tá com um pedaço de caula, vai proteger a gente, ó. Ô, Isis, você viu? Que coisa, hein? Eu, malvado, tá bem? Eu caí lá nas pedras. Olha aqui. Você caiu, cara? Eu caí lá nas pedras. Ele caiu, olha lá. Ele se arrebentou, olha lá, ó. Machucou. Levou o capote. Quase que seu pai ia pegar aí. Você já falou, cadê meu pai? Meu, ele chegou do seu lado. Meu. Se ele quisesse, é que ele tava sem... Bateu o pé assim, ó. Corre que bati tudo, ó. Eu acho que agora ele esqueceu aí. Eu acho que agora ele tá você. Ah, tá doido? Isso mesmo, filho. Joga o B.O. pra ele. Ah, como é que ele achou o sítio daí? Então, agora que eu tô achando estranho. Como que o palhaço maligno seguiu a gente aqui? Será que ele veio do porta-mala? Não, filho. O porta-mala tava o palhaço malvado. Ele meu. Viu a gente. Gente, ele sabe dirigir? Não, amor. Não bateu sei. Olha lá, bateu nele, tadinho. Calma aí, o que é nas costas? Aí jogou ele, ó. É um sorriso, ah tá. Isso aí foi pra chamar a nossa atenção. Então. Nossa, mãe, palhaço malvado, que azar, hein, meu. Também, faz aí perto da gente. Né? Foi fazer coisa escondida do longe da gente, tem que ficar perto da gente. Você sumiu, a gente ficou preocupado. Tá doido? Tadinha, apanhou igual cachorro. E agora, filha? A palhaça já tá rindo, ó. Não é pra rir, não, viu? É, ela tá rindo porque não foi. É, não foi você, né? Até eu machuquei. Deixa eu ver, filha. Ai, gente, olha a pérola. Ela fez um dodóizinho aqui, ó. Olha aqui. E você, Isis? Você se machucou? Não? Tem que tomar cuidado. Meu, eu tava vindo assim com um pedaço de pau assim do nada, ela virou. Ai, tô me picando aqui. Um pedaço de pau, plof, explodiu nela, meu. É, ela é muito corajosa. Tá doida. Ela acha que ele não é. Oi, cuidado. Eu já falei pra você que ele é perigoso. Ele não é igual o malvado aqui, que é bonzinho. É, deixa eu pegar você, você vai ver. Ele vai pegar você, você vai ver. Ó. Vai ver. Eu vou descer lá pra ver o que tá acontecendo. É o esconderijo dele ali, eu vou lá, vou lá, vou lá. Vai, mano, vou, viu? Vem. Vamos, todo mundo pra lá, vem. Amor, leva o palhaço bonzinho com você. Hã? Leva o palhaço bonzinho com você. Vamos lá, palhaço bonzinho. Quer que eu vou? Hã? Eu vou. Então vem. Cuida dele, tá, palhaço? Fica aí, eu só vou dar uma espionadinha. Que? Obrigado, tô. Tô escutando barulho. Vai na frente de você, Zé. Será que ali, ó... Ele tá lá. Não tá, não. Tá sim, eu tô vendo ele ali, ó. Não faz barulho, fica aqui, vem cá. Eu tô vendo. Aí ele lá, ó, sai da cabeça da frente. Eu tô vendo. Olha lá. Meu, cuidado, ele tá lá, ó, ele tá olhando pra cá, ó. Cuidado. Vocês estão vendo, galera? Olha ele ali, ó. Olha, mano, é ele sim, velho. Cara, olha ele ali, ó. Eu não tô vendo, mas eu não quero ver. Olha lá. Eu não quero ver, amor, vem pra mim. Vem. Caramba, é ele mesmo. Ele tá vindo. Vai. Corre! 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 Corre!
Aquele não vem, aquele não vem. Vai embora! Vai lá. Meu, ele tá bravo, hein? Meu Deus do céu. Eu já tenho um plano, eu tenho um plano. Eu tenho um plano. Vambora. Vamos, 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 vamos. Acordo cedo todo dia, tomo meu café. Quando o papai.